Olá, eu sou a Ellen Contro, psicóloga organizacional e pesquisadora da psicologia positiva. Estou aqui hoje para falar um pouquinho sobre esse momento que a gente está vivendo, um momento de confinamento, que nos traz muitas incertezas, e a incerteza acaba trazendo com ela um medo, né? O medo do desemprego, o medo da morte, o medo de ser acometido aí por toda essa situação. E é por isso que nesse momento a principal dica, a principal estratégia é fazer a boa gestão das nossas emoções e dos nossos pensamentos, afastar da gente questões das quais nós não temos controle, encher o nosso dia de estímulos positivos, nutrir as emoções positivas para que a gente tenha um tipo de alegria para poder passar por esse momento de incerteza. Uma dica prática é assim que eu acordar, a gente precisa nutrir as emoções positivas através de boas leituras, de uma meditação, de uma oração, de uma atividade física que vai fazer então que a gente tenha um tipo de conexão com a nossa melhor parte, né? Que a gente consiga nutrir aquilo que vai nos dar a energia, a alegria e o gás necessário para ultrapassar o dia, para vencer o dia da gente e também para ultrapassar esse momento de confinamento. Muito obrigada.